Espera só você ver isso. Você sabia que a estrela do mar pode perder um braço e, em poucos dias, regenera um novo? Isso acontece devido à sua capacidade de regeneração celular. A estrela do mar pode criar um novo braço completo, incluindo nervos, músculos e pele. Vale testar a sua capacidade de regeneração. Tu acredita nisso? Comenta sim ou não. Tu sabia que dá para fazer teu cachorro obedecer em só 7 dias? Sem grito, sem bater. Eu testei o método do Lucas e o resultado é impressionante. Só R$ 39,90 com garantia. Link tá na descrição e fixado nos comentários. Vai mudar tua vida com teu pet.